Senhor presidente, demais pares, senhoras e senhores deputados, deputadas, internautas, telespectadores, acompanham pela TV Assembleia, nosso mais cordial bom dia, que Deus seja louvado. Trago a tribuna desta casa, meu caro amigo Marconi. Muito obrigado pela deferência, pelo apoio sempre nas suas publicações, tenho um carinho especial por você, saiba disso. Querido Marconi, tema muito especial para a gente, que é com relação à educação. Ao longo dos últimos 8 anos, fizemos um tratamento nesta casa aqui e ajuda os professores. Não só dos professores, mas também todos os servidores públicos. Uma longa batalha contra o ex-governador Flávio Dino, que tentou de todas as formas, barrou na justiça de todas as formas, o reajuste dos servidores públicos de 21,7%, descompressão do salário dos professores, o não reajuste de servidores públicos ao longo dos últimos 8 anos, e nós tivemos aí, no decorrer desse tempo, o poder aquisitivo dos servidores públicos sendo carcomido diariamente, mensalmente, anualmente pela inflação, e a nossa luta, a nossa defesa permanentemente. E algumas vezes, quando eu venho à tribuna, que são pautas nossas, não que são exclusivas, se tornaram exclusivas por ser o único a defender. O único deputado dos últimos 8 anos que defendeu o reajuste dos 21,7% de forma incisiva, que brigou na justiça, que ia para a porta de tribunal, se juntava com os professores, com os servidores públicos, deputado Wellington do Curso. Processo de descompressão do salário dos professores, lá no Tribunal de Justiça, lá na OAB, reunião com os professores, 56 municípios do interior do Estado, até correndo nos interiores, conversando com os professores, reunião aqui na Assembleia, marcha aqui da porta da Assembleia até a OAB, com os professores, no processo de descompressão, deputado Wellington do Curso. No ano 2023, entramos com ação na Justiça, acionamos o Ministério Público para que o Governo do Estado pudesse pagar o reajuste de 33,24% para os professores do Estado do Maranhão. Percorremos 56 municípios e acionamos o Ministério Público em vários municípios para que pudesse pagar o salário dos professores. Percorremos o interior do Estado com muita, muita dificuldade, sem ter emendas parlamentares, sem ter nenhum tipo de benefício, sem ter nenhum tipo de ajuda, sem ter um cargo no governo, nenhuma prefeitura. Com dificuldade, às vezes, para colocar o combustível para se deslocar até a cidade de Paraibano, se deslocar até a cidade de Grajaú, se deslocar no interior do Estado, com muita dificuldade, com alimentação, com combustível, mas fazia isso com muita responsabilidade, com muita seriedade. E a nossa luta, a nossa pauta em 2022. E para 2023, nós trazemos a mesma pauta. O ex-governador Flávio Dino concedeu reajuste somente de 8%, parcelado em 2 vezes. E com isso, quando é fazer de 25%. Quando chega para o ano de 2022, o atual presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, concedeu um ajuste de 14,95%, deputado Zé Inácio Lula, para os professores. Bem abaixo do concedido no ano anterior pelo ex-presidente Jair Messias Bolsonaro, de 33,24%. E com isso, os professores ficaram com a defasagem, já que Flávio Dino só concedeu 8%. Não concedeu legalmente o que reza a lei do piso. Para 2023, os professores passaram a reivindicar, passaram a solicitar, inicialmente, um ajuste de 14,95%. O implantado pelo atual presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, 14,95%. Prefeitos e governadores do Estado pudessem fazer a implantação do piso. Muitas prefeituras já pagaram os 14,95%. Só que depois, os professores passaram a solicitar, a exigir, a cobrar, não os 14,95%, porque em cima do piso defasado, iria continuar defasado. Então, com a solicitação dos professores, que pudessem implantar o piso de R$ 4.420, R$ 4,55. E começaram a discussão, começaram os diálogos, começaram as deliberações com o governo do Estado nessas tratativas. O governador Brandão, de forma atenciosa, recebendo
o sindicato, recebemos os professores. O professor e deputado Wellington, em particular, tinha divergências com o atual sindicato. Nós fizemos denúncias gravíssimas em 2022, que não foram concluídas ainda, não foram apuradas ainda, com relação a supersalários pagos a dirigentes sindicatos de Proecema no estado do Maranhão. Inclusive, após a nossa denúncia na tribuna da Assembleia, meia hora depois os dados foram apagados do site da Transparência, nós, inclusive, solicitamos à Secretaria de Transparência do Estado que pudesse emitir um parecer por que esses dados estavam alterados, estavam a mais, de quem era o erro. Estavam tentando prejudicar o sindicato ou realmente eles recebiam altos salários? Até hoje não foi esclarecido. Fizemos a denúncia e levamos ao Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, à Secretaria de Transparência, bem como também à Polícia Federal, Ministério Público Federal, porque envolvia recursos do Fundeb. E essas divergências que eu tinha com o sindicato, eu consegui abrandar para o ano de 2023 para que todos nós pudéssemos juntos construir a pauta dos professores, do reajuste dos professores. Inicialmente, o governo do Estado apresentou uma primeira proposta, uma segunda proposta, e efetivamente chegou a 11%, parcelado em duas vezes e garantido aos professores todos os benefícios, as gratificações, sem nenhuma alteração. O sindicato acatou a proposta do governo do Estado, recebemos a medida provisória do governo do Estado, medida provisória número 405, encaminhada pela mensagem 037. E da manhã de hoje, pode perguntar, deputado Hélio, Vossa Excelência então é contra o reajuste? Não. O reajuste fosse de 2%, de 5%, seja qual for o reajuste, eu sou a favor do reajuste, seja qual for. O que eu estou fazendo neste momento é tentando melhorar a proposta, de acordo com os anseios dos professores, a necessidade dos professores, que era com relação à proposta de implantação do piso de 4.420,55. Sabemos de todas as questões orçamentárias, temos pleno conhecimento disso, mas nós também solicitamos ao governo do Estado que pudesse ter uma atenção com relação aos recursos do Fundeb, que teve um acréscimo, teve um aumento para 2023. Nós havíamos solicitado, inclusive, o mesmo pedido pelo Ministério Público, de auditoria na folha de pagamento, da folha de pagamento dos professores. Nos reunimos e recebemos na Assembleia Legislativa, capitaneada pelo presidente Iracema, presidente do sindicato, representante do sindicato. Na outra semana, recebemos representante do governo do Estado, senhor Anderson Lindoso, secretário adjunto. Mantivemos contato, diálogo permanente com o secretário de Educação, Felipe Camarão, que de forma atenciosa, de forma cordial, nos atendeu todas as vezes, veio à Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Mas neste momento, o deputado Hélio ainda insiste, ainda tenta, na medida do possível, para que nós pudéssemos implantar o piso. Nós temos conhecimento, nós temos informações com relação ao orçamento, que tem possibilidade, que há possibilidade, e é por isso que nós temos sido atenciosos nesse pedido dos professores. Quero agradecer à presidente Iracema por ter conduzido todo esse processo, tanto na Assembleia Legislativa e a possibilidade também de conversa com o governo do Estado. Quero agradecer também ao presidente da Comissão de Educação, deputado Ricardo Arruda, sempre muito atencioso, sempre muito educado, muito polido com o nosso mandato, com os professores, sempre atencioso e preocupado, mesmo estando no primeiro mandato, mas perguntando ao deputado Hélio, já tem um pouco mais experiência, tem dois mandatos, e eu sempre deixei bem claro da minha responsabilidade e também do meu compromisso, e mais ainda, reconhecendo a sua autoridade como presidente da comissão, e sempre me reportei a Vossa Excelência, levando informações, dados, para que Vossa Excelência pudesse ter noção do todo, e o meu respeito ao presidente da comissão e à querida presidente Iracema. Então, presidente Rodrigo Lago, neste momento, mais uma vez, apresentando o nosso destaque, que vai ser apreciado, vai ser votado, solicitando para que pudéssemos implantar o piso de 4.420,55 para os professores do Estado do Maranhão. O que tinha pelo momento, senhor presidente.